da relíquia do celular. Que a paz do Senhor esteja com todos vocês. Hoje, com mais um vídeo bacana. Para vocês, vai ser um vídeo diferenciado, tá, gente? Vou estar compartilhando com todos aí que já é inscrito no canal. E se você não for, se inscreva aí no botão vermelho e deixa logo o seu like. Vai ser um vídeo muito interessante, ok, gente? Vou estar compartilhando com vocês um lote que eu arrematei na semana passada de um colecionador, ok? Por que, .com, você vai fazer esse vídeo? Bom, gente, muitas pessoas estão entrando na nossa página do Facebook pedindo.com, coloca os vídeos das caçadas, né? De como você consegue esses aparelhos e tal, gente. Assim, cada dia que passa, está ficando mais difícil a gente conseguir aparelhos antigos em bom estado e funcionando. Tá ficando muito difícil. A gente ainda encontra, mas arranhado, ou às vezes não funciona, né? Então, assim, tá ficando complicado. Então, cada vez mais difícil que fica, né? Mais eleva o valor, porque quem tem não tá vendendo assim barato igual antigamente, ok? Então, assim, a gente está fazendo as caçadas. Tem vídeo pronto aí para estar colocando no canal de caçada nova, ok? Mas é assim. Se vocês repararem, vocês sabem que eu não sou bom em edição de vídeo, né? Vocês veem aí que o meu vídeo é bem caseiro, né? Hoje, assim, eu tô gravando aqui na parte de carcaça aqui do depósito, né? A parte onde fica a carcaça aí dos nossos amigos, dos velhinhos, né? Ai, ai. Então aqui é bem apertadinho. Então, assim, não vou nem mostrar o resto lá porque tá uma bagunça que só, né? Mas é. Então, na correria aqui, os aparelhos chegaram, né, hoje. Eu decidi estar compartilhando com vocês. E vai ser um vídeo diferente, por quê? Hoje eu não vou estar mostrando um aparelho por vez, né? Como eu faço aí nos vídeos, né? Os aparelhos funcionando, as configurações, mostrando todo o software do aparelho. Eu vou estar mostrando os aparelhos mais superficialmente, porque é um lote com 14 aparelhos, ok? E qual que é a história, ponto com? Bom, a história desse lote é o seguinte. Esse colecionador, né, tinha uma pequena coleção de aparelho, pequeno, né? Tinha 20 aparelhos. Ele vem a falecer, infelizmente, tá, gente? E assim, os parentes dele lá, após, né, reuniram e decidiram estar vendendo a coleção dele, porque coleção é coisa que só o colecionador que gosta, assim, né? Muita gente, assim, às vezes não admira, mas não tem intuito em estar colecionando, ok? Então eles me procuraram na página do Facebook e perguntou se eu tinha interesse nos aparelhos. Era um lote de 20 aparelhos, né? E dentre esses 20, me interessou 13 aparelhos, ok? Só que aconteceu, era dois irmãos, eu acho, né? Cada um ficou com 10 aparelhos. Um só venderia se fosse o lote completo, né? O outro já venderia por unidade. Aí o que aconteceu? Eu rematei um lote de um, né? E sendo que nesse lote tinha um aparelho que não me interessava, mas eu comprei esse mesmo, porque só podia comprar fechado. E do outro, eu vim comprar mais quatro aparelhos, ok? Então deu um total de 14 aparelhos. Então por que que eu não vou mostrar cada um em funcionamento? Porque o vídeo vai ficar muito longo, né? Então, assim, interessante, gente, os aparelhos todos que eu peguei, vem todos com caixa e acessórios em estado excelência, né? Alguns em estado de zero mesmo, né? São aparelhos assim difíceis de ser encontrado, né? E aparelhos que marcaram época, né? E eu vou estar compartilhando com vocês, né? Um por vez, né? Não vou estar ligando os aparelhos em si, mas só para, né? Quem já é da, né? Da época aí do ano 2000, 99, daí, né? O pessoal que teve aparelho nessa época, tá matando a saudade. E para quem é da nova geração, podendo estar tá conhecendo, né? Como foi feito esse avanço tecnológico. Os jovens aí, né? Que acham que todos os aparelhos eram, né? Esse aparelhão com tela grande, né? De toque na tela, que um parece com o outro. Não, os aparelhos antes eram muito diferenciados, tá, gente? Os aparelhos eram muito diferenciados. Olha aqui, ó. Tô aqui na minha frente aqui, ó, um A800, ó. Lindo, né? Top, né? Tô com um. Aqui tá aqui perto, tá, gente? Tô mostrando pra vocês, tô aproveitando. Olha aí, um K850. Olha, lindo, né? Cybershot, Flash Xenon. Olha aí, um 5.0 de cama. O último da linha K, né? Com Flash Xenon. Falei que é top demais, né?
Eu costumo dizer que ele não é um celular com câmera, não. É uma câmera com celular, né? Esse aparelho é tudo de bom, né? Vou estar fazendo vídeo dele no canal aí também, tá, gente? Então, assim, fica no vídeo aí, que eu vou estar arrumando aqui, né? Um jeitinho de estar mostrando pra vocês. Vou mostrar um por vez, tá, gente? E espero que vocês gostem, ok? Forte abraço, eu sou o Ponto Com. Vamos pro vídeo! Bora, galera! Dando prosseguimento ao vídeo, o primeiro aparelho que eu vou estar compartilhando com vocês desse lote é o Nokia 6101 de 2005, ok? Ok, Ponto Com, mas já tem vídeo desse aparelho no canal. Verdade, gente, mas é muito assim, importante enfatizar que esse Nokia é uma edição limitada, nessa cor branca, tá? Foram vendidos poucos, né, modelos nessa cor. O Nokia 6101, ele foi lançado na cor preto com prata, que a maioria das pessoas aí, né, que é dessa época, conhece. Ele vem nessa cor, né, uma cor também bem bacana, né, e já é raro achar esse modelo nessa cor, preto com prata, nesse estado, né, de conservação. Muito bonito mesmo, muito bacana. Esse aparelho teve uma venda muito expressiva, né, da Nokia, e marcou muita época, ok? Então, esse daqui tem esse atenuante, que é a cor branca, o que faz ele se tornar mais raro ainda, ok? Tá ele aqui, ó, ele vem na caixa original, né? Vocês podem notar que o branco da caixa tá um pouco amarelado, mas isso não tem problema, né? Porque devido ao tempo que o aparelho foi lançado, né? Foi adquirido em 2005, né? A cinegrafia ainda tá bem bacana da caixa, né? Tá bem notório, né? Fundo azul, né? A caixa tá bem inteira, né? Não tem rasgo. Tá bem legal. Vou estar abrindo para vocês, né? Pra gente estar vendo como tá o real estado do aparelho, né? Aqui dentro, que é o que interessa. Ok? Claro que os acessórios também são muito importantes. Mas, né? Aqui, ó, de cá a gente já vê a documentação do aparelho, nota fiscal. Não vou estar mostrando para estar poupando o nome, né, do antigo proprietário. Aqui o manual do aparelho, né? Dá para observar que o branco do manual ainda está branco ainda, né? Não está nem amarelado, né? O que nos faz crer que foi pouco utilizado, né, os kits do aparelho. Aqui está a propaganda, né? O encarte, né, que a gente fala. E aqui tá ele aqui, ó. Lindo, né? Esse aparelho é muito, mas muito, muito bonito. Pensa no aparelho bonito, gente. Pensou? Multiplica por mil. É esse Nokia. Eu, pra falar do 6101, eu encho a boca porque é um dos meus prediletos, tá? Esse aparelho aqui marcou muita época, gente. Muita. Tá? Vendeu demais esse aparelho. E, assim, na verdade é um aparelho bom. Muito bom, aparelho ótimo de bateria, ótimo de sinal, né? Ainda vinha com a antena, né? Resquício da tecnologia TDMA e CDMA, mas assim, amplificava demais aí o sinal do aparelho. Bem legal, né? Olha só como tá esse aparelho, a parte do cromo dele, toda no lugar. Cinegrafia do emblema, né, da TIM, tá aí, ó, inteiro, né? Sem nenhum detalhe. A parte do botão do cromo, tudo perfeito, olha. Bem legal, né? Vou estar aqui abrindo o aparelho. Olha que coisa linda, olha. Essa peça é muito, mas muito bonita, gente. Tô colocando um reflexo aqui, ó, para vocês realmente observar que o aparelho não tem nenhum sinal de uso, né? Bem bacana. A LED azul, né, do teclado. Eu não vou estar mostrando, né, o aparelho em funcionamento, como disse para vocês, senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Quando eu tiver um tempo, vou fazer um vídeo de cada um, né? Aí sim, mostrando todo o software do aparelho, os menu, né? Os recursos que tinha o aparelho. Mas muito legal, né, gente? Esse 6101. Nossa, eu fiquei muito feliz, né? Em estar adquirindo esse aparelho. Tá aí, ó, com o emblema da TIM. Muito inteiro. É a primeira vez que eu pego, gente, um Nokia 6101 branco, né? Assim na caixa, nesse estado. Com 15 anos que eu trabalho com esse tipo de aparelho.
Olha, muito inteiro mesmo o aparelho, né? Esse Nokia, na época, ele vinha, né, com rádio, Bluetooth, infravermelho, né? O infrared aqui do lado, ó, ele já vem com as duas tecnologias. A antecessora, que era o infravermelho, né? E a sucessora, depois, que foi o Bluetooth, né? Uma bateria muito boa. E quem já teve, né? Aquela época, Nokia era Nokia, né, gente? Não tem jeito, né? Depois a Nokia abriu patente aí e ficou ruim, mas a Nokia era demais, cara. Tanto no design quanto na parte de software, o aparelho da Nokia, cara, era coisa surreal, né? Muito bacana mesmo. Esse aparelho ficou o ano todo aí, de 2005 até a virada de 2006, né? Perdendo o seu lugar pro seu sucessor, o Nokia 6111, que é esse modelo aqui, ó. Ok? Esse daqui foi o sucessor desse, né? Esse daqui já vem com a câmera megapixel, flash, dentre outras coisas. Não vou estar adentrando, né? Porque não é o intuito do vídeo, né? Porque esse que vem no lote, o branco, né? Esse daqui é só para vocês terem uma ideia, né? De como era feito aí, né? Era um bonito, saiu um bonito, entrava outro mais bonito ainda. A Nokia era assim, gente. Era muito bonito, né? Então, e ainda é, né? Lindo, né? Tá aí essa relíquia aí, né? Nokia 6101, show de bola. Tá aqui, ó, com fone original, né? Olha que bacana, lindo, né? Até aqui na parte do auricular, né? A cinegrafia da Nokia. Fone aí. Quase parece que nem foi usado esse fone, né? Tá aqui, ó, carregador original. Carregador original, né? E a case, gente, olha que bacana, olha. A case não é uma case que era comprada em loja de conveniência nem camelô. Olha só, era a case da Nokia mesmo, né? Mas um disco é uma edição ilimitada, uma edição limitada, porque a Nokia não, eles não, né? Assim, no geral, não vinha essas capas. Essas capas a gente comprava em camelô, em loja de conveniência, essas coisas. Mas esse aqui, no caso, vem com a capa da Nokia, né? Então, assim, bem bacana. É um aparelho super, super raro, né? Então, esse é o primeiro modelo, o Nokia 6101 de 2005. Muito bacana, tá, gente? Segundo modelo que eu vou estar compartilhando com vocês essa noite é um Motorola V235 na caixa também, gente. Muito top. V235. .com, esse eu não conheço. Bom, vou lá se adentrar na história aí desse aparelho. Esse aparelho faz parte da linha Vezão da Nokia, né? Vezão por quê? Essa linha V de flipper mais robusta da Nokia com antena, né? Essa linha teve início no V150, né? Que é esse modelo aqui, que é mais chamado de Baby, né? Motorola Baby, né? Que foi esse modelo aqui. E não, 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 minto, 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 gente, minto, minto. Ela deu início no V66. Olha aqui, ó. No V, né? Nesse V66 aqui, show de bola, né? Tem na versão V66 e na versão V60, ok? Um aparelho assim, bem legal. É GSM, tá, gente? Impressionante. O chip desse aparelho aqui, a gente tem que tirar essa logo aqui para fora e o chip dele fica por dentro da logo, né? Não vou estar adentrando aqui porque não é o assunto do vídeo, mas é bem legal mesmo. O chip ficava lá dentro. Então, isso aqui foi o início da era flipper de chip. O precursor foi esse daí, ó. Um V66, ok? Aí depois sim a gente entra, né, no V150, que é o Motorola Baby, né? E aí vai embora, né, gente? Aí vai a mesma linha lá do V220, né? O V172, que também foi muito conhecido. O V300. V300 vocês conhecem, quer ver? Eu tenho ele aqui na cor vermelha, mas ele saiu na cor azul, olha aí. Esse é o V300. Conhecidaço, né, esse aparelho, né? Olha, eu tenho ele na cor azul também, porque não tá aqui perto, não tá mostrando para vocês, né? Então, esse V235 veio dessa linha, ok? Então tá aqui, ó, na caixa. Bem bacana, né? Bem inteira também, né? A caixa do aparelho. Vou estar abrindo para vocês aqui. Tirando essas coisas aqui do Nokia, que já foi dito, né? Tá ele aqui, ó. Lindo aparelho, né? Olha. Olha.
Olha a estética do aparelho, olha. Que isso, ponto com. Ainda acha, gente? Tem que pescar muito, mas acha. Olha aí, olha. Tô colocando aqui no reflexo da luz. Pra vocês verem essa parte áspera preta aqui, é dele mesmo, tá, gente? Olha, é dele mesmo. Olha o vidro, para ele não tem sinal de uso. Olha a estética do aparelho, né? Olha as curvas do aparelho, o jeito que ele foi projetado, né? Cara, é surreal. É surreal. Engenharia top, né? Cara, a parte de design aí. Que os engenheiros, eles colocavam muito amor, né? Olha que aparelho lindo, cara. Lindo, lindo, lindo. Muito bonito. Olha a parte do cromo. É interessante a gente observar que o teclado, né, desses aparelhos da linha Visão. São basicamente o mesmo, né? Vem o emblema embaixo, né? Quando não vem a logo da operadora, vem a logo identificando a numeração do modelo, ok? E esse teclado com esse ciclo aqui, né? Essa bola central, que é onde se aciona o menu, né? E os botões laterais, quase na mesma posição, né? Ele só inverte aqui para cima quando entra para a linha do V300, V600, V400 para cima, né? Mas assim. Cara, é muito lindo, olha. Bem bacana mesmo. Aparelho super, super conservado, né? Praticamente zero, né? Vamos dizer assim, ó, praticamente zero. Ok? Vamos ver aqui os acessórios do aparelho, né, gente? Tá aqui, ó. O encarte manual, né? Encarte da operadora. Aqui o clipe, tá? O clipe porque ele tem a capa, né? Tem a case dele aí, ó. Bem legal mesmo, né? Da Motorola mesmo, essa case, né? Tá aqui, ó, com um M aqui, ó. Da Motorola, né? E aqui o clipe. A gente engatava o clipe na case e colocava o celular na cintura. Quem é da nova geração não vai saber muito bem o que é isso, né? Porque hoje em dia ninguém coloca o smartphone na cintura, né, gente? Então tá aqui, ó. Carregador original, né? Fone original, né? Bem legal, né? Bem bacana, aparelho bem completo e nessas condições é muito difícil de achar, né, gente? Lindo, né? Felizmente é um aparelho de 2004, tá, gente? Então, assim, não entra na era de cartão de memória. Esse aparelho, a memória dele é interna, né? Mas não perde, assim, na parte estética para nenhum dos seus sucessores, tá? Da linha Visão. Se eu não estou enganado, o único que pega cartão de memória é o V635, né? Que é aquele que você tem que tirar, você abaixa aqui a ferradura dele para baixo e o cartão de memória dele fica escondido, né? Eu já tenho um vídeo dele no canal aí, desse aparelho da linha Visão, ok? Então esse é um exemplar de 2004, tá, gente? V235. Muito bacana esse aparelho, muito lindo, tá? Então, Então, linha vamos pro Sony próximo. Ericsson, olha que legal, gente. Vou colocar logo dois de uma vez, porque são dois aparelhos idênticos, porém a cor são diferentes, né? Vamos estar entrando aqui, ó. W200i e W200A. Ok? Ponto com. Tem diferença em termos de software, gente? É praticamente o mesmo aparelho. Ok? Então, vamos lá. O aparelho tá na caixa, os dois, olha que bacana, olha, na caixa. Bem legal, né, gente? Caixa super inteira, né? Nacional, tá, gente? Olha, bem legal. Vou estar tirando aqui da caixa, né? Essa peça é linda também, né? Olha. W200i e W200A. Esteticamente, não tem nenhuma observação, né? Muito inteiro, né, gente? Olha. Muito legal. Os dois aparelhos eles fazem parte, tá, da linha Walkman, né? Eles foi o start, né, para essa linha, o precursor. Teve dois aparelhos antes, mas que não fez muito sucesso. Esse daqui que deu um impulso para essa linha, o Walkman. Uma linha que foi muito, mas muito cobiçada na época, né? Muito procurada devido
devido à facilidade, né, que a gente tinha de chegar nas músicas, né, que a gente queria ouvir. E o aparelho assim começou a funcionar como não só um aparelho, como também um Walkman, né, um Discman. Porque até então, os aparelhos, né, anteriores, você colocava aquela música de 30 segundos para toque, era uma memória muito curta. E essa linha já vinha com o cartão de memória, né? Então você podia estar colocando mais músicas e podia estar ouvindo, né? Então isso fez muito sucesso na época. Então, um botão direcional direto para você entrar na música, né, nas playlists. Bem legal. W200i e W200A. Muito bacana, né, gente? Essa linha Walkman, ela teve muitos aparelhos, né? E cada um mais lindo que o outro. Quem tiver curiosidade, está pesquisando sobre a linha Walkman, não tem um pra você falar assim, ponto com, esse daqui é feio. Não tem. Essa linha Walkman, todos os aparelhos são lindos. Vocês podem observar que esse aparelho aqui foi o primeiro, né? Foi o primeiro, um aparelho de barra, um aparelho simples. Mesmo assim, ele sendo barra, comparado com os aparelhos de barra da época, ele já dava um banho, né? Ele já dava um banho. Muito lindo e se destacava de longe, né? Falando na parte estética e o software também para a época, com vários recursos. Bem bacana, tá, gente? Vou botar aqui abrindo, mostrando os acessórios. Vou mostrar só de uma caixa, porque as duas caixas têm os mesmos itens, né? Que eu já conferi. Tá aqui, ó. O fone de ouvido, né? Geralmente da Sony Ericsson vem de duas partes, né? Porque um engata no outro. Tá ele aqui, ó. Branco, né? O outro com certeza é preto, né? Aqui o carregador original, tá, gente? Cabo de dados. Lá no fundo, lá, o manual e CD de instalação. Não precisa estar tirando, porque nem guardar isso aqui depois vai ser um sacrifício, né? Mas só para vocês terem uma ideia, W200, né? O I e o A. Esse dia tá mostrando os dois juntos, porque são o mesmo aparelho. Lindo, né, gente? Qual que é o próximo.com? Vamos lá, vamos continuar na linha Walkman. Ok, gente? É uma pena que ele tá ligando para vocês, que ele é muito bonito ligar também, né? As teclas, a LED laranja, né? Traz muito, assim, aqui a parte vintage. Mas o vídeo vai ficar mais longo do que já tá se eu fizer isso, né? Então vamos aqui, nada mais, nada menos, que um W300i. Lindo também, né, gente? Linha Walkman, foi o que eu falei com vocês. É quase impossível você achar um celular da linha Walkman que não seja lindo, né, gente? Ok.com. Qual que é a história desse aparelho? Bom, gente, muitos na época se confundiam, né? Esse aparelho W300 com o Z530. Por quê, .com? Porque são aparelhos muito parecidos. Olha aqui, ó. Esse é um Z530, né? E esse, um Walkman, né? Qual que é a diferença, .com? Esse ainda era VGA, esse já entrou em megapixel, né? Esse aparelho já vinha com o aplicativo Walkman, aonde você já entrava direto na sua playlist. Esse daqui já tocava em MP3, tá, gente? Só que não tinha esse acesso ao aplicativo Walkman, né? Então as pastas ali não ficavam tão centradas, né? Tão fácil de manusear como ficava a do W300. Ok, então esse saiu primeiro, né? E o W300 saiu depois, né? Foi o sucessor do Z530. É também um bom aparelho, tá, gente? O Z530 também é um ótimo aparelho. É muito parecido aí na parte estética, né? Tirando o emblema do Walkman aqui, ó, né? Muito parecido. É um ótimo aparelho também, muito bom, tá, gente? Mas vamos lá para esse bonitão aqui, né? W300i. Aqui na caixa ele tá branco, mas esse aparelho, ele é preto, tá, gente? Vou estar mostrando pra vocês aqui, ó. Tá abrindo. Olha a apresentação desse aparelho. A apresentação dispensa comentários, né, gente? Fala sério. Olha que aparelho bonito, hein? Que isso, hein, .com? O .com tem. Olha, sem detalhe nenhum, né? Até na parte do botão aqui, ó. A gente costuma pegar e vir branquinho aqui, ó, de tanto o pessoal tá aumentando, diminuindo. E também o player dele funciona por aqui, né? Pausar, tocar, passar a música, né? Voltar, tudo por aqui. Ok? Então, tá aí o aparelho da linha Walkman, bem bacana. Um W300i, né? Bem legal.
E essa alcinha aí, ponto com, até hoje eu não entendi essa alcinha nesse aparelho. Para quê? Era para carregar? Não, gente, essa alça aqui é a antena do aparelho, né? Eles tentaram inovar, né? Ao invés das antenas, né? Essas antenas convencionais, né? Que os aparelhos têm, eles tentaram inovar e fizeram ela desse jeito aqui, meio curva, parecendo uma bolsinha mesmo, né? Mas assim, deu um charme no aparelho. Ficou assim, uma identidade bem própria dele, né? Então tá ele aí, ó. Logo atrás na tampa aí. Aparelho muito novo, tá, gente? Alguns já tirei bateria, outros não, tá? Vai uma dica aí pra quem faz coleção de aparelho, deixa a bateria fora do aparelho, né? Só deixa dentro quando você estiver usando o aparelho. Quando não tiver parado, descansando, deixa ela fora. Por quê, ponto com? Vai aumentar o tempo de vida útil da sua bateria e vai evitar que ela incha, tá? Então tá aí, ó. Dá pra ver com o aparelho assim, né? Nunca foi aberto, olha. Está de loja mesmo, né? Bem, está de fábrica, quer dizer, né? Bem legal. Vamos estar aqui vendo aqui os acessórios, né? Ele. Carregador original. Não vou tirar da caixa porque vai me dando trabalho danado. Cabo de dados. Cabo de dados. Opa. O que mais tem aqui? Quero ver o fone. Aqui, ó, fone de ouvido original também. Original.com. Fonezinho original, né? Aqui tá outra entrada, como disse para vocês, né? O fone, ele da Sony vinha separado mesmo, tá? Então tá aqui. Aí, ponto com, tá escrito aí Made in China. É, gente, algumas peças, né? Vinha da China, né? Mas significa que o aparelho é chinês, tá? Cabo de dados. Manual tá lá embaixo, gente. Manual. Um CD de instalação. Não vou tirar para fora, que para mim arrumar isso aqui depois, vocês não vão me ajudar, não tenho certeza, né? Então tá aí, ó. W300i. Bem legal, bem bacana, né, gente? Olha, fiquei muito feliz de estar adquirindo esse aparelho com caixa e tudo, né? Muito bacana, da linha Walkman. Essa linha é. Quem tiver a oportunidade de adquirir um aparelho dessa linha, né, vai entender o que eu tô falando. São aparelhos muito Vamos aqui bonitos, continuar ok? na Sony Ericsson, tá? Com o modelo W380, também muito conhecido, tá, gente? É um modelo muito conhecido aí. Modelo de 2005, ok? Tá aí na caixa, bem legal, né? Caixa bem inteira, né? Esse ele vem rosa, a gente não pode escolher a cor, né, gente? Vem rosa com prata, né? Mas não tem problema, né? Fica assim difícil lá para fazer uma venda no caso, né? Ou negociar com algum colecionador, porque às vezes, né, tem muitos que usam o aparelho, né? E tem uns que tem essas coisas. Eu comigo não tem esse negócio não. Eu boto um chip nele aqui, sai pra rua, não esquenta a cabeça não. Entendeu? Mas tem gente que, né? Mas a gente respeita cada um com cada um, né? Então tá aí, ó, W380 inteiro, né, gente? Olha, aparelho lindo, né? Bem legal, olha. Sem nenhum detalhe de uso. Um detalhezinho de falar assim, ah, mas tá errado ali, ponto com. Não tem, olha. Lindo, lindo, lindo aparelho. O que me chamou a atenção e tá adquirindo mais esse aparelho aqui, porque eu tenho. A maioria desses aparelhos que eu estou mostrando pra vocês aqui, gente, eu já tenho, entendeu? Mas assim, com caixa é muito difícil e acessórios, ok? E o estado de conservação também. E esse daqui em si, o que me chamou mais atenção de estar adquirindo ele é o relógio externo dele tá funcionando, que é uma coisa muito, mas muito difícil você conseguir um W380 hoje com o visor de fora funcionando. É muito difícil, tá? Se tivesse um chip aqui, mostraria para vocês aqui o que eu tô falando, mas ele não vai abrir sem o chip, o visor de trás, tá? Mas ele tem um reloginho aqui, ó, que aparece aqui, parece bateria, informação toda, né? E fica por baixo aqui dessa carcaça, né? Então muita gente que pega esse aparelho hoje não sabe disso, acha que é só o play, que o play aqui geralmente funciona mesmo, né? Esse play aqui, ó, porque ele tem um sensor aqui, né? Você dá o toque à música, né? Pra você voltar.
acelerar a música, pausar, tudo por aqui. Mas esse relógio aqui, muita gente sabe, acho que não tem, porque já pega ele assim. É muito difícil pegar ele com esse relógio funcionando. E esse daqui, o relógio funciona, tá sem chip, não vai dar pra mostrar pra vocês, né? Então, top, né? Aí tá o emblema da Clara aí, ó. Confirmando, né, que o aparelho realmente é um aparelho nacional, tá? Bem legal, gente, olha. O design desse aparelho aqui é muito lindo. Ele é quadradão, estilo carteira. Bem bacana, né? Tá aí com a caixa dele, ó. Né? Até mais fácil de mostrar. Os fones aí, originais, né? Dou muito valor para fone original, tá, gente? O som que sai do fone original nunca que vai sair no som para num fone paralelo, nunca. Carregador original. Cabo de dados, né? CD tá lá embaixo. E o manual, ok? Completinho, bem bacana. W380. Foi muito vendido na cor preta, tá, gente? Esse aparelho, né? Só como eu tô mostrando para vocês o que vem no lote, né? Que eu adquiri. Então, é esse rosa aí na caixa. Bem Longo esse bonito. vídeo. Gente, agora eu vou entrar com um aparelho aqui bem comum, tá? Um Nokia 1100 que infelizmente não vem na caixa dele, tá? Ele vem na caixa do Nokia 2125. Esse 2125, ele era TDMA, né? Ou CDMA. Que é isso, ponto com? Esse 2125 é um aparelho que não usava chip, né? É tecnologia antecessora. É um aparelho muito bonito também. Eu tenho dele aqui, né? Só que ele não dá para usar, porque ele não entra chip. E o 1100 que vem aqui dentro, esse, né? Quem falar que não conhece esse aparelho, pode, né? Nem precisa estar ouvindo o canal, porque esse daí, até quem é da nova geração, já se deparou com ele. Vou estar mostrando para vocês aqui, ó. Mas assim, vem a caixa aí, bacana, né? Preservar essa caixa para estar colocando aí um 2125 na caixa dele, né, gente? Vamos estar tirando para fora. Por que eu decidi estar mostrando para vocês o aparelho que já é bem conhecido? O estado que ele se encontra, tá, gente? Olha, esse 1100 aqui, qual que é a diferença dele para outros 1100 que a gente vê aí? Teclado, né? E parte superior, cinegrafia, tudo original. Não é teclado trocado, tá, gente? É aquele teclado que você aperta, aperta e o número fica, né? Ele vai amarelando, mas não sai número, ok? Então ele tá todo original. Olha como está o estado desse 1100. A gente nota aqui na esquina, né? Geralmente, por mais que a gente pegue um 1100 bem novinho, bem, você vai olhar na quina, ver se tem uma marquinha, né? Porque sempre a gente dava uma falta de sorte, caía. Sempre tem uma quininha, né? Olha, não tem quina nenhuma, olha, nem risco de quina. Aqui essa tampa aqui, ó, né? Geralmente quebrava aqui, ó, essas garrinhas aqui. A pessoa tirava, colocava chip, fechava de qualquer jeito, né? Batia aqui, ó, trincava, ela quebrava. O que não aconteceu nisso, olha, tá aqui com o emblema da Oi, né? Lindo, né? Se eu não me engano, isso aqui não é nenhum 100, não, é um 108. Ah, é 108, tá aí, ó. 1108. Qual que é a diferença, ponto com? 1108, luz branca. 1100, LED verde, né? Então, o 1108 saiu depois do 00, ok? O 00 vinha na LED verde, trazendo ali os resquícios ali de 2002, né? 2001, que era a LEDzinha, geralmente era verde ou laranjada. Então já vem aí o 08, né? Em 2003 para 2004. Ficou mais de quase 3 anos no mercado esse aparelho, tá, gente? Foi recorde de venda da Nokia, né? Em aparelho, quando a gente fala em aparelho de escala baixa, né? Financeiramente falando, né? O Nokia 1100, ele vendeu mais do que o Nokia 3310, que foi, né, aquele que eles falam que é indestrutível aí, mas não é nada, tá, gente? Parei, não vale nessa que é indestrutível, não. Realmente, parei é muito, assim, reforçado, mas é o tijolão, né? Conhecido como tijolão. E o 1100 vendeu mais que ele, né? Ele vinha aí com esse detalhe da lanterna em cima, ó, que na época, né, isso era uma novidade, né? Bem legal, né? Lindo. Esse aparelho está dele, de conservação.
carregador original, e é só isso mesmo, né? O aparelho, ele é bem simples, tá, gente? Não tem só, é só para ligar mesmo, né? Nem rádio ele tem, né? Então é um aparelho bem simples, Nokia 1100, gostei, 1108, né? Pra próxima relíquia que eu vou estar compartilhando com vocês, né? Já esse vídeo vai dar mais de uma hora, tá, gente? Vamos lá, vamos com um modelo 2003, um Motorola C168. Ok.com. E esse aparelho aí, teve uma venda bacana? Gente, esse aparelho teve uma venda muito expressiva também pela Motorola. Não bateu recorde como um V3, né? Mas teve uma venda expressiva e eu vou explicar o porquê. Ok? Dos meados de 2012, né, para 2003, a Motorola lança o Motorola C168, esse modelo. E o diferencial dele era o rádio, tá, gente? Essa época ainda estava sendo implementado, né, o rádio para funcionar em aparelho celular. Então, os aparelhos que eram de escala mais alta, eu digo financeiramente, os aparelhos mais caros, né, já estava vindo primeiro com os rádios, né? E a linha dos aparelhos mais baratos, era difícil você encontrar no mercado um aparelho com rádio, ok? O que aconteceu? A Nokia, né, já largou na frente com o modelo 2300, esse que eu chamo ele de olho de peixe, né? A Nokia veio com esse modelo 2300 e rapidamente caiu no gosto da galera, né? Um aparelho simples, era barato e tinha o rádio, né? Ficou muito tempo no mercado, ele perdeu espaço depois só para o 2310, que era o sucessor dele, que era basicamente igual, era mais quadrado e vinha com a tela colorida, ok? A Motorola, para não ficar atrás, é claro, né? Ela vem com o modelo C168, um aparelho também bem simples, né? Bem básico, porém, a diferença é que o 2300 era o display monocromático, né? Era LED branca, né, sem cor. E o C168 já era um modelo colorido, né? Bem bacana, uma estética mais slim, né? Olha, esse tá super conservado, né? Bem bacana, ok? Então, aparelho com visor colorido e com rádio, né? E como é um aparelho barato, rapidamente também as pessoas, né, voaram lá para adquirir o seu. Então teve uma venda assim bem bacana, bem expressiva, tá, gente? O C168 é um aparelho de barra simples, mas a gente não pode estar esquecendo dele. Ele entra assim também, né, no hall da Motorola aí de aparelhos com vendas expressivas, né? Aqui a gente está com a caixa dele aqui em bom estado, né, gente? Caixinha bem bacana, em bom estado, bem inteiro, né? Um aparelho de 2003. Então, assim, tá bem conservada, né? Carregador original. Carregador vem enrolado. Nunca faça isso, né? Com o carregador aí na sua casa. Depois eu vou desenrolar ele. Recebi assim. A bateria original. Fone original, tá, gente? Manual. Tá lá dentro, lá. Então tá completinho. Com todo o kit dele, né? C168. Com certeza teve o seu lugar aí na história aí dos GSM de chip, né, gente? Todos que eu tô mostrando para vocês aí são aparelhos GSM de chip que funciona ainda hoje, né? Desbloqueado e nacional, tá, gente? Aqui do Brasil, tá aqui com o emblema da Oi, ó. Aparelho original e nacional.com. Por que você dá tanta ênfase quando você fala com um produto nacional, né? Original. Gente, quem é da época aí de 2008 para 2009, começou a vir esses aparelhos de 2, 3 chips, né? Que é o chamado Stiglingo, o chinês, né? E nessa leva aí, muitos aparelhos foram clonados, né? Dos aparelhos original, dos originais que vendia muito, né? Aí a China andou meio que clonando aí uns aparelhos aí para entrar no meio do mercado, que é o caso que eu já falei do GX200, entre outros, ok? E hoje ainda, existe aparelhos que você consegue comprar, aparelhos vintage, né? Que é vendido no AliExpress, né? No eBay, na Shopee, ok? Mas muitos aparelhos são remolde, né? Remodelado, né? E as pessoas acham que são novos, não é novo, gente. São aparelhos que foram usados, né? Os chineses vão lá e colocam uma carcaça nova no aparelho e vendem eles, né? Só que não são aparelhos novos, são aparelhos chineses, né? Com software de lá, né? E aí, às vezes você compra um aparelho lá e tem lá aquele idioma português, né? Quando vem, né? E não é aquele português do Brasil, né? É aquele português, né? Não é aquele, é o sair, é salir. É aquela coisa mais diferenciada, né? E .com, você compra celular no eBay, né?
no AliExpress. Gente, uma vez ou outra eu compro sim, tá? Não sempre, uma vez ou outra. E eu compro por quê? Eu compro por causa da carcaça, ok? Aqui, ó, vou aproveitar o gancho, né? Já que esse vídeo vai ficar longo mesmo, para falar para vocês rapidinho, que eu recebo muito tipo de pergunta. Vale a pena comprar esse aparelho vintage do AliExpress, né? Gente, no meu caso, às vezes, de vez em quando eu compro. Por quê? É o caso desse V8 aqui, ó. Esse V8 aqui veio para mim, né, do AliExpress, né? Esse V8 Gold aqui. Ok. Quando esse aparelho chegou para mim, né? Assim, você tem que orar muito para não ser taxado, né? Porque quando eles taxam, um aparelho desse lá deve estar o quê? Uns 350, mais ou menos. Se taxar, vai para 700, né? Então, o que acontece? Quando ele chega para mim, geralmente, gente, maioria das vezes, assim, agora todas as vezes, né? Eu abro para ele todo, né? Porque eu sei que vai vir algum problema no aparelho. Isso aí é fato, tá? Esse aparelho aqui, no caso desse, eu peguei, chegou para mim, né? Eu carreguei a bateria lá, botei para ligar, o aparelho funcionou. Funcionou, mas eu já comecei a ver algumas coisas ali que não era do V8. Para quem conhece, sabe, né? Quando eu ligava e desligava, ele não dava aquele emblema do Motorola, ia fechar não. Você desligava, desligava direto. Eu já vi que estava errado. E com a bateria lá carregada, eu comecei a observar que o aparelho ficava 5, 10 minutos ligado e desligava sozinho. Ok? E como eu já ia abrir o aparelho mesmo, né? Porque eu pego mais por causa da carcaça, tô sendo sincero para vocês. Eu não pego um aparelho desse aqui e faço um negócio com ele assim, do jeito que vem. Ou coleciono ele assim nunca, né? Eu já abri o aparelho. E quando eu abri o aparelho, eu só sempre sei que tem surpresa, né? Então tá aqui a placa que veio no aparelho, né? É aquele presente de grego, né? Por fora, essa maravilha, né? Que vocês veem, chega, isso é tudo novo. Nem a pessoa que é comprador final não entende, né, cara? E não tem que entender mesmo, porque eu faço isso que é trabalho meu, né? Eu já conheço. Então, a placa veio assim, ó. Olha aí. Marca de ferrugem, né? Aqui, ó. Esse papel aqui era para ser branco. Quando ele tá vermelho, sinal que entrou em contato com água, né? Então, placa toda enferrujada, né? Esses aparelhos que eles compram aí, aquilo, né? No Brasil aí, em outros lugares, né? Que é a sucataiada para tirar ouro da placa. Alguns, né? Tem. Esse pessoal de reciclagem tem vários setores, né? Tem uns que aproveitam para uma coisa, outros aproveitam para outras, né? Então essa é a placa que vem nele, né? Ele liga tudo na hora e depois desliga. E o que que acontece muito? Que acontece muito que a pessoa compra de lá, da China, aí chegou aqui, ele começa a dar esse problema, a pessoa fala, não vou devolver, porque até chegar lá, o trabalho que eu vou ter de pegar meu dinheiro de volta, a pessoa vai e fica com o aparelho assim mesmo. Deixa lá para decoração, e acontece muito isso. Então, o que aconteceu aqui? Eu já peguei ele, né? Eu já ia fazer isso mesmo, já tirei essa placa, botei uma placa nova, original que eu tinha aqui, do V8, né? É já desbloqueada, né? Já aproveitei, já, né, puxei a lente, tirei o LCD, coloquei um LCD bom, original, para a tela e a câmera ficar perfeita, né? Os periféricos, as peças lá, câmera, tudo que já tinha aqui, né? Que eu já tinha aberto para trocar a tela, né? Então eu já decidi fazer tudo, né? Eu só deixei aqui o cabo flex colocado novo. Entendeu? E o cabo flex eu deixei. O resto das peças de dentro, a peça de, o hardware lá de dentro lá, eu coloquei todos aqui que eu tinha, porque aí eu tenho uma segurança para estar, né, ou negociando o aparelho, ou estar comigo em coleção, né? E fazendo isso, testei o aparelho todo, fiquei um dia com ele, aí sim, aí ficou bacana, né? Porque não tem jeito de você ficar com o aparelho, né, nesse estado aqui, né? Você fica uma casca bonita, mas o interior podre, né? Praticamente. Então, é isso aí. Eu faço desse jeito. Então, assim, é muito raro eu comprar aparelho de lá, tá, gente? Eu faço isso daí uma vez ou outra, duas vezes por ano. É muito difícil, porque assim, eu corro atrás e vocês viram aqui no início do vídeo meu estoque de carcaça aqui, né? Eu tenho bastante carcaça, né? E isso quando eu não tenho um aparelho, não consigo arrumar ele assim, do jeito que tá aqui, original de fábrica. A segunda alternativa que eu tenho é essa, trocar a carcaça de outros aparelhos, né? Mas eu dou mais preferência para aparelhos assim, original de fábrica, né? Do jeito que ele foi lançado, ok? Então, só peguei esse gancho aí para estar matando a dúvida de muita gente que fica perguntando isso, né? Então, deixa esse modelo em 2003 C168, né? Bem bacana esse aparelho. Bora pro próximo! Olá, galera! Para a próxima relíquia, vou estar compartilhando com vocês. É um Sony Ericsson W580i. Ok? Já estamos lá com mais de meia hora de vídeo.
né? Isso aí é bom para essas pessoas que ficam lá, né? Mandando os comentários. .com, por que você não mostra tudo que você tem, gente? Se for mostrar tudo que eu tenho, uma semana de vídeo gravado direto não vai dar para estar tá mostrando. Hoje eu estou mostrando para vocês só um lote que eu arrematei, ok? Então vamos lá, né? W580i, esse aparelho é show de bola, né? É um aparelho assim que não é hoje ainda difícil ser encontrado, né? Tem muitos remote aí chineses dele aí, né? Eu sim gosto da mais preferência para ele nacional, tá, gente? Porque nacional é nacional, né? Não tem o que falar, né? Eu vou estar aqui tirando ele para fora para vocês verem o aparelho, né? Lindo, né? Esse aparelho, né? Ele saiu em várias cores, esse aparelho. Foi um sucesso da Sony Ericsson, né? Não tem como falar que não seria um sucesso, né? Devido ao design do aparelho, muito bacana esse aparelho, né? Muito lindo, olha. Toda a parte de design dele não tem nada que desagrada, né? Teclado, até a parte traseira, olha. Muito bacana, muito lindo, né? Um rádio muito bacana, um MP3 muito legal, né? Mas o que me chama mais atenção nesse aparelho são as LEDs dele, né? Olha, as LEDs laterais. Essas LEDs têm a função ali que você pode mudar de cor, né? Ao ritmo da música. Ela fica lilás, né? Amarela, verde. Lindo, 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 olha. Muito bonito esse aparelho. Lindo. Ele aqui da Vivo, né? Tá ali com o emblema da Vivo, mas desbloqueado, né? Todos os aparelhos estão desbloqueados. É muito importante isso também, olha. Muito lindo esse aparelho, gente. E o funcionamento dele é show de bola, né? Olha, as pastas do Chrome, tudo ok, né? Não deixa nada a desejar, né? Só o aparelho está pronto, né? Tanto para colecionar quanto para comercializar, né? Com colecionadores aí. Olha, lindo esse modelo, né? De aparelho. Ele é impecável, não tem nada que eu faria mais se eu fosse um engenheiro, né? Para colocar nesse aparelho. Ele é muito lindo, né? Tá aqui, ó, com a caixa dele bem inteira, né? Com todos os acessórios também, ó. Fone de ouvido original também, né? Cabo de dados, tá lá o CD de instalação e o manual do aparelho, né? Vou estar tá acelerando aqui porque esse vídeo vai ficar o mais longo que eu fiz aí até hoje no canal. Tá aí a caixa, ó, bem inteira, né? Nacional, emblema da Vivo, né? W580 e vendeu demais, tá, gente? Ele entrou na era aí da linha Walkman, né? No meio da linha. Foi o que eu falei com vocês, né? Aparelho da linha Walkman, né? Que tem esse símbolo aqui, ó. Né? É impossível você achar um aparelho e falar assim: ah, esse eu não gostei, esse é feio.com. Os aparelhos são muito bonitos mesmo, né? Bom, agora a gente vai com o Nokia, tá, gente? O Nokia 5220. Bem legal esse aparelho, bem bacana. E esse daqui com um atenuante, tá, gente? É um aparelho de edição limitada, né? Edição aqui da, não sei pronunciar o nome, né? O pessoal não vai rir de mim, não, hein? High School Musical. É por aí, tá? É por aí, né? É uma série da Walt Disney, né? Tá aqui, ó. Ano da formatura, né? High School Musical. Musical, sei lá. Acho que é assim que fala, tá, gente? Né? Da Walt Disney, né? A minha esposa, quando viu essa caixa, ela falou: ah, eu conheço essa série, eu conheço, né? Mas eu, particularmente, vou ser sincero pra vocês, eu nunca vi, tá? Tá aí a rapaziada da série aí, ó. É uma série da Walt Disney, né? Tá aí com a rapaziada, né? Então, é um aparelho de edição limitado. O que é isso, ponto com? Você vai se deparar com um Nokia desse, né? Que não vai ser dessa edição, ok? Esse aparelho aqui vem com CD, né? Dessa, não sei se era banda, né? Mas vem com CD aqui, desse High School Musical aqui, né? Que eu ainda vou procurar saber o que que era essa série, né? Mas é um aparelho de edição limitada. Isso agrega mais, né? O valor histórico do aparelho, quanto o valor financeiro também, tá, gente? Vou estar tá aqui abrindo para vocês, ó. É bacana também a gente observar que esse aparelho é da linha Express Music. Que linha que é essa.com? Foi a linha de MP3 da Nokia que fez mais sucesso no mercado, né? Um aparelho dessa linha que basicamente quase todos que acompanham nossos vídeos vai conhecer
né? E vai saber qual que é? Era esse modelo aqui, ó. 5310, né? Da Nokia. Esse aparelho aqui foi muito comercializado, né? Foi o recorde de venda dessa linha Express, né? Music. Foi muito comercializado porque ele era fininho, né? Olha aqui, ó. Fininho o aparelho, né? E tinha um sonzinho. Tinha não, né? Tem um som top, gente. Ninguém dava nada por ele, mas tinha um sonzinho top, né? Então, pra quem gostava de ouvir músicas aí, né? Esse aparelho foi precursor aí dessa linha Express Music, né? E esse aparelho aqui também é um aparelho de linha dessa série, né? Express Music. Vou estar aqui tirando ele, né? Da caixa. Olha aí, um aparelho lindo, né, gente? Olha. Ele é diferenciado, né? É um aparelho de bar, mas tem essas curvaturas, né? Que fazia ficar diferente dos outros aparelhos de barra da época, né? Parte vermelha, né? Aqui os botões aqui de abaixar e diminuir o volume. Entrada do cartão de memória, né? O aparelho já tinha rádio, Bluetooth, né? As configurações, né? Já da era de 2000 e 2006, 2005 para 2006 esse aparelho, tá? Então já vinha já com as tecnologias mais renovada, né? Tá aí, ó, essa parte aqui, ó, vocês notaram aqui tá um pouquinho branca, mas isso daqui porque ele é emborrachar, tá, gente, ó. Eu não limpei ele ainda não, ó. Quando eu for limpar, ele vai ficar assim, ó. Pretinho, tá? Então tá com o emblema da TIM, aparelho nacional, né? Bem legal. Ele vem com esse detalhe aqui, ó. Que é esse aí, ponto com? A gente comprava que a cordinha e colocava, né? O pessoal usava muito celular com cordinha na época, né? Colocava aquelas cordinhas, podia botar no pescoço, né? E por aí vai. Tem um MP3 muito bom também esse aparelho. Vou deixar ele aqui no saquinho, né? Aqui os kits dele, né? As coisas que os acessórios, né? Carregador original, fone original da Nokia, tá, gente? Tá ali o CD de instalação e manual e o CD da banda, né? Não vou estar tirando para fora, que essa caixa para organizar isso aqui vai ser difícil, hein? Olha, já me perdi aqui. Depois eu vou ter que. Ai, depois eu vou ter que ajeitar isso aqui. Eu gosto de deixar tudo do jeito que era antes, né? Então, esse modelo aí, Nokia 5220, né? É um aparelho assim que não teve muita venda, tá, gente? Não teve muita venda expressiva, até por causa do valor dele da época, né? Não é um aparelho muito barato de estar adquirindo, não, né? Mas é um aparelho assim, bem legal, né? E por não ter tido muitas vendas, né? É um aparelho que não é tão fácil de ser encontrado, ainda mais nessas condições. Ok? E funcionando, né, gente? Então, vamos deixar aqui que eu vou dar sequência nessa linha Express Music, que é um 5530. Tá, gente? 5530. É um outro aparelho de edição limitada, né? Tá aqui, ó. Edição especial Lightly Joy, sei lá. Eu acho que é isso, hein, gente? E eu de inglês já deu pra ver, né? Tá aqui, ó. Escrito aqui ainda, ó. Com CD completo da banda, né? Quem conhece a banda aí, deixa aí nos comentários. Porque eu, ponto com, não conhece, não. Também é um aparelho da linha Express Music, ok, gente? É um aparelho de touch, né? Pessoal que já é inscrito no canal sabe que eu não dou muita ênfase a aparelho de touch, ok? Mas eu tenho alguns, tá? Alguns que marcaram história, né? Esse aparelho aqui vendeu bastante dele, né? Como o Corby da Samsung, né? Aquele Samsung que troca capa atrás, né? Que vem um monte de capa colorida na época, touch, né? Não era nem Android ainda não, né? Então, assim, são aparelhos assim que eu gosto de estar assim guardando, né? E porque são aparelhos que realmente marcaram história. Corby vendeu demais, Samsung Corby, né? Então, Nokia 5530, Nokia, não precisa nem de tecer comentários, né? A Nokia era top, né? Nokia era demais, né, gente? Tá aí o aparelho, ó, touch screen, né? Não era. Não baixava, né? Aplicativos, né? Tá com plástico aqui ainda na câmera. O aparelho tá bem novo, né, gente? Olha. Lindo, né? Bonito. Touchscreen. Tem essa barra em vermelho aqui, né? Que dava mais um charme no aparelho.
né? Tô colocando reflexo para vocês verem que não tem arranha. O aparelho está todo impecável, né? O que tem esse aparelho.com? Acesso à internet, né? Bluetooth, rádio, MP3, né? Essas coisas. Não tem Android. Baixa o WhatsApp.com. Não baixa o WhatsApp, tá, gente? Tem uns emuladores que essas pessoas colocam aí, né? Aí baixa lá o emulador e manda foto, né? Aí é o meu baixa. Mas fica lá aqui em cima do WhatsApp, lá você vai entrar, agarra. Não fica bacana, gente. Não foi feito para isso, ok? Então, vamos ver aqui o kit aqui, ó, do aparelho, né? Carregador original, cabo de dados. Ah, vamos tentar abrir aqui esse negócio para o vídeo ficar melhor, né? Tem um fonezinho aqui, ó, da Nokia, CDzinho da banda, CD de instalação, manual do aparelho, ok? Tá aí, já fiz até a bagunça, né, que você já sabe, né? Já balancei a câmera aí e assim vai o ponto com, tá, gente? Esquenta a cabeça comigo não. Nokia 5530, relíquia também. Que ano que é a ponto com? 2007 para 2008, tá, gente? Esse aparelho. Vamos lá. Vamos continuar no Nokia. Agora um C300, ok? É outra modalidade de aparelho que eu tenho poucos aparelhos desse estilo, né? Que eu gosto de guardar e gosto de estar atendendo os colecionadores, né? O pessoal já sabe que eu não dou muita ênfase ao teclado QWERTY também, tá, gente? Mas tem alguns aparelhos de teclado QWERTY que não é impossível a gente não ter. Que é o caso do Nokia C3, o Nokia X200, que é aquele quadradão que vendeu muito na cor preta com vermelho, né? Aquele quadradão assim, é igual o C3, teclado QWERTY quadradão, né? Esse aparelho aqui marcou demais também. É um aparelho, mesmo sendo um aparelho de 2009 para 2010, um aparelho que teve uma venda surreal, muito expressiva, tá? Ele já vinha já com a tecnologia Wi-Fi, né? Que para hoje é banal, né? Para quem está acompanhando o vídeo aí que é da nova geração, vai achar isso banal. Mas uma câmera em megapixel, o aparelho tinha um rádio, Wi-Fi, né? E o acesso à internet, acessava bacaninha, engarrava, tá, gente? Bem legal. Pessoas aí usam hoje ainda o emulador do WhatsApp nele, tá? Mas, como dizem vocês, não fica muito bacana. Tá aqui com o emblema da Claro, né? Aparelho desbloqueado, né? Porque nesse ano de 2010, né? Já era obrigatório o aparelho vir já desbloqueado, ok? Então já botava a etiqueta lá, que o aparelho é desbloqueado, né? Pela lei da Anatel, né, gente? Porque esse aparelho antigamente tinha esse problema, né? Comprava na Claro, só usava na Claro. Comprava da Vivo, só usava da Vivo, né? E prendia a pessoa na operadora só, né? Então tá ele aqui, ó. Se vocês puderem observar, faz um ponto com ele. Tá arranhado esse aparelho. Não tá, gente. Aqui tem um plástico de fábrica aqui, ó. Né? Depois até esse plástico de fábrica, eu não gosto de ficar tirando, né? Eu já tirei ele só para conferir, né? A curiosidade, né? Mas já baixei ele aqui de novo, né? Não tem detalhe nenhum esse aparelho C3, tá? Tá aí, ó, todo original de fábrica, né? Olha, bem bacana. Tecladinho QWERTY, né? Teclado QWERTY aqui é geralmente assim, idoso, pessoa, mas já não gosta, né? Porque é um teclado pequeno, né? E tal, mas olha, é difícil achar um V3, um C3 assim, ó, com teclado, né? Com a exposição toda, a cinegrafia toda ok, olha. Geralmente isso daqui fica, vai, tanto a pessoa ficar usando, né? Vai ficando pretinho, a cinegrafia vai saindo, mas esse não. Tá com a cinegrafia toda em cima, né? Bateria disso aqui, sem comentário. Bateria da Nokia, né? É outro nível, né? Carregador original, fone original, cabo de dados, manual tá aí embaixo, né? C3 completinho, tá, gente? Completinho. Na caixinha, olha, lindo, né? Sacou champanhe aí, dourado, né? Com champanhe. Tá aí. C3 tá acabando, gente. Bom, lembra que eu falei com vocês que tinha no início do vídeo que tinha um aparelho que veio que eu não queria, né? Mas como o rapaz somente de lote fechado tive que comprar, é esse modelo aqui, ó. GTB 5702. Ok? Por que você não queria ponto com? Não é um aparelho que me chama muita atenção, tá, gente? Mas ele tem na caixinha,
todo originalzinho, né? Ainda vem com a queijo de couro, né? Falei assim, ah, vou comprar também, né? Eu tinha que comprar, né? Senão o rapaz não ia vender. Se não fosse o lote completo, a metade do lote. Então, tá aqui, ó, com a case de couro da Samsung mesmo, ó. Samsung mesmo, né? Fone original, carregador original, cabo de dados. Ok? Ok.com. E aqui tá o aparelho. Bacana, gente, o aparelho, né? Assim, ele é bonito. Tem muito colecionador, gente, que gosta de celular touch, né? Eu tô falando assim, isso é eu, tá? Tem muito colecionador que coleciona. Tem colecionador para diversos tipos de celular, na verdade, né, gente? Eu conheço colecionador que coleciona celular parado, sem tá funcionando. Por quê? Eles conseguem comprar mais barato, né? 30, 40, 50 reais, só para deixar de monstruário, né? Tem colecionadores que querem celular funcionando, mas não importa com a estética, pode estar ralado, pode estar arranhado, e consegue comprar barato também, tá, gente? Ainda acha, né? Consegue comprar barato. Mas tem aqueles, né? Tipo ponto com assim, né? Que gosta do máximo do novo possível, né? O máximo de conservação possível, né? Dos aparelhos. E aí realmente a gente paga mais caro. A gente acaba pagando mais caro, né? Nesses aparelhos, olha. Bem legal, o aparelho tá novinho, tá aqui, ó. 3.2, né? Megapixel a câmera, né? Esse aparelho aqui é um aparelho de 2012 para 2013 já, né, com flash, né? Esse aparelho aqui já é, né, dois chip, né? Já entra na série dual chip, né? Ponto com, qual aparelho de dois chip que você que chama a sua atenção, né? Já recebi esse tipo de pergunta, né, no Facebook lá. Bom, gente, tem dois aparelhos de dois chip que me chamam a atenção. O primeiro é o GX200 da LG, tá? É um aparelho de barra, ele é todo de barra. A bateria que aparelho dura 15 dias, impressionante, ela dura 15 dias, né? Ele tem dois chips, aquele aparelho, né? Mas para estar adquirindo esse aparelho, tem muito cuidado, porque tem muito clone dele, tá? Tem muito aparelho falsificado dele. Na época que saiu o GX200, foi a mesma época que saiu os guitarrinha, os E71, que é aparelho da China, de 2, 3 chip. Então, eles vêm clonando demais, né, o GX200. Mas é um aparelho bem bacana. O outro que eu gosto muito é o dessa série aqui, né, que vem bem para trás. Ele é de slide, né. Tem até no canal o vídeo dele. É um B57012. Né, o aparelho é grande. Ele sobe, né, slide. Mas ele é gordo. Mas o aparelho é top. O aparelho é lindo. O aparelho é muito bonito. Dois chip. É top. Quem puder ter a oportunidade de estar pesquisando aí, B5702 da Samsung, né? É um aparelho de dois chip, que esse eu gosto muito, tá, gente? Então tá aí, esse modelinho, né, que eu falei com vocês, que veio aí na rabeta dos outros, né? Mas bacana, né, gente? Não arrependi não, assim, de ter trago ele também não, que com certeza vai servir, né, para algum colecionador. Vamos ver aqui o que eu deixei pro final, gente. Esse eu deixei pro final, tá? Qual que é a ponto com? É um Motorola, tá? Um V3E. Ou, nacionalmente falando, né, o V3I. Um aparelho que ele é muito, muito, mas muito conhecido por colecionadores, tá, gente? Todo mundo sabe que a linha, né, essa linha da Motorola do V3 bateu recorde de venda, né? O V-Black foi o aparelho de fibra da Motorola mais vendido, né, até hoje, né, o V-Black. Depois vem o V3 Prato, o V3 Rosa Bebê, né, e vem N cores, né, dessa linha. Vendeu muito, tá, gente? E esse daqui é um V3E, ou V3I. Balancei a câmera, né? Qual que é a diferença, ponto com? Gente, o V3I, né, ele vem com painel. Vocês podem notar que o painel dele é bem maior que o V3 normal, né? Essa LED aqui, ela acende, né, em notificação de mensagem, chamada, né? Ela pisca, é linda essa LED, né? É uma LED azul, ok? E o que chamava mais atenção nesse aparelho é a entrada para cartão de memória, tá? Ele tem a entrada para cartão de memória. Só ele, ponto com, dessa linha que tem? Não, o V9 Ferrari também tem, um aparelho muito difícil, né? Eu tenho um vídeo dele no canal aí, tem entrada para cartão de memória, né? E o V3
Dolce Cabana, que é esse daqui, ó. Esse é um V3 Dolce Cabana, né? Também vem com entrada para cartão de memória, esse Dolce Cabana. Na verdade, o Dolce Cabana, ele é um V3i, tá, gente? Só que ele vem na edição limitada, né? Esse aparelho vem com pingente DG, né? Que era de ouro, pingente, né? Banhada a ouro, né? E uma caixa assim top, né? Muito bacana, né? Esse é o V3, esse é o Dolce Cabana, né? Que também é um V3i e ele vem com cartão de memória também, tá? Agora, o que foi mais comercializado desse V3i ou E, né? Ele veio nessa cor aqui, ó, cinza chumbo, tá, gente? Olha o estado que tá esse V3i ou E, né? Como vocês quiserem chamar, ok? .com, por que essa empolgação? Você não tinha? Não, gente, eu tenho V3i. Eu tenho uns 4 ou 5, né, em bom estado. Só que no estado de excelência que esse daqui está, né? Esse tá surreal. Até essa parte traseira aqui, ó. Costuma a gente pegar esse V3i tudo bonito. A gente vai virar as costas dele. Essa parte que tá fica preta, né? Tanto para ele ficar joga imóvel, né? Coloca imóvel. Apoia em algum lugar, ele ia ralando, né? Esse aparelho aqui é bacana observar que quem comprou esse aparelho quase não usou, né? O aparelho tá impecável, esse aparelho, olha. A parte aqui, ó, da volta, né? Que a gente abre e fecha tanto que vai desgastando, olha. Não tem desgaste. Tá perfeito o estado do aparelho, olha. Lindo, né? Aqui é a LED que eu falei com vocês, né? Que ela vai oscilando. Coisa que o V3 normal não tem. Esse V3i, ele, a câmera dele já é em megapixel, tá, gente? Coisa que o V3 comum, né? Qualquer V3, o prata, o black, qualquer um são VGA, as câmeras, né? Aqui tá o teclado dele, né? Bem bacana, com essas marcas expressivas em azul. Que é dele mesmo, né? Não tem também no V3 comum. Ok? Detalhe em azul aqui em cima também, diferente do V3. Impecável esse V3i. E nacional, tá, gente? Nacional. Ok? Tá aqui, ó, a caixa dele, né? Motorola, com todos os acessórios, né? Bateria, olha essa bateria, olha. Não tem nem aquela marca de dedo que fica amarelada, né? Bateria quase, né? Não foi manuseada. Fone original, né? Embora o V3 não tenha rádio, mas vinha com fone, né? É, cabo de dados, carregador original e o manual, tá, gente? Ou seja, completaço o aparelho, né? Muito bacana. É, empolguei demais, né? Foi o, quando parei para ver o lote, né? O 6101 e o V3, esse V3 no estado que eles estão, foi o que balançou mais, né? Assim, na verdade. Claro que os outros também, vocês viram que os aparelhos são, né, muito bacana, muito bonito, né? Então, tá aí. Esse é o último, né, que eu queria estar compartilhando com vocês, né? Esse V3i. Olha, tô jogando um reflexo aqui, gente, pra vocês verem que ele não tem arranho, olha. Tá lindo esse aparelho, né? .com. Você mostra os aparelhos, mas você não fala de preço. Gente, o intuito do canal não é falar sobre os preços do aparelho, é mostrar os aparelhos, né? E por que eu não gosto de falar de preço? É porque nem todo mundo que acompanha o canal, né, Relíquia de Celular, é colecionador. Às vezes a pessoa tem só curiosidade. E quando você fala de preço, às vezes a pessoa dá um baque, né? É, um V3 desse, por exemplo, no estado que ele tá aqui, tá, gente? Quase estado de excelência. Por que quase? Ponto com, ele tá novo. O estado de excelência aqui seria ele com os plásticos de fábrica, tá, gente? Plástico na frente e plástico por dentro. Um V3 desse em estado de excelência, o V3i, tá? Não o V3 Black normal. O V3i em estado de excelência, ele pode chegar no mercado aí a R$ 1.500, R$ 1.800, tá? E esse ponto com? Esse chega aí R$ 800, R$ 900, do jeito que ele tá, tá, gente? É, aí a pessoa, a gente fala isso, a pessoa, nossa, isso aí eu compro um smartphone, né? Então a gente costuma receber essas perguntas. Em site que a gente é agregado, Mercado Livre, essas coisas, o pessoal pergunta, né? Às vezes fala, né? Eu compro um smartphone, aí eu sempre falo, né? É, qual que é mais caro? Um Opala Commodore, né? De 1978, né? Ou um HB20 de 2022? Vai pesquisar aí.
no Google e ver qual que é mais caro, né? Então, assim, que as pessoas, assim, quem não é colecionador, né, e tal, então, assim, tudo que é colecionável, gente, tem um preço, né? Um preço que não é de mercado, não tem um preço, uma tabela. Vocês vão ver aqui esse 1100, por exemplo. Olha só, esse 1100, se ele tivesse com a caixa dele, original dele, que caixa original? Posso pegar uma caixa 1100 e colocar ele? Não. Tem que ligar o aparelho aqui, ó. Ligar o aparelho, né? Aí digita aqui, ó, asterisco, quadrado, 06, quadrado. Aparece o e-mail, o número de série do aparelho. Se o número de série dele bater com a caixa, um aparelho desse, no estado que ele tá, com o número de série batendo, ele pode chegar aí a 700, R$ 800, tá, gente? E sem a caixa.com, só nesse estado que ele tá aqui, aí já vai lá pra metade. E aí já vai 400, 450, nesse estado, todo original, tá, gente? Não é esse aparelho que a gente entra aí na Shopee, AliExpress, vai lá e compra. Ah, comprei lá, tá falando que é novo. Não é novo, lá tá escrito remodelado. O aparelho é usado, eles colocam a carcaça em cima. Isso aqui é um aparelho original de fábrica, tá, gente? É totalmente diferente, né? Tá, e se não tivesse a carcaça original? Uma carcaça boa, mas que não fosse original. Aí, gente, aí olha como é que cai. O primeiro foi 800 que eu falei, né? Depois foi 400. Aí já vai para 250, né? E 1100 desse.com tem um que funciona, mas tá todo ralado, os números. Aí, gente, já vai para 50. Cai muito. A estética manda muito, né? Em termos de telefone celular, né? Vintage. Então, o que eu costumo falar para os outros, né? Eu não vou me adiantar em preço aqui. Tô só passando assim por cima, né, para vocês. O que eu costumo falar para os outros é o seguinte: a pessoa quer ver o lado financeiro, né, de aparelho vintage. São cinco pontos que você tem que analisar. Primeiro, quão raro é o aparelho, tá? Qual a dificuldade de achar ele? Segundo, a procura, né? Qual o grau de procura do colecionador para esse aparelho? Terceiro, que para mim é um ponto-chave, né? Estética do aparelho, né? Estéticos, condições que está o aparelho, ok? Conta demais, conta demais. Quarto, funcionamento. Ah, ponto com, peguei o aparelho aqui, eu recebo muito e-mail assim. Olha, eu tenho um aparelho aqui, ponto com, funciona tudo. Quando você paga nele? Mas qual é o tudo? Que a pessoa bota a bateria e liga o aparelho aqui, ó. Ah, ligou, tá funcionando tudo, né? Mas o tudo, funcionar o tudo, gente, é o quê? É você pegar o aparelho, ligar, coloca o chip, ver o auricular se não tá chiando, tá ouvindo direitinho, o microfone falando direitinho, tá carregando direitinho, botão de volume, cima e baixo funcionando direitinho, todo teclado, todos os numerais, tá funcionando direitinho, câmera, tudo funcionando, todas as funções do aparelho, Bluetooth, que se for infravermelho, infravermelho, tem que testar tudo, pra falar que tá funcionando tudo. Isso que é funcionar tudo, né? É o que a gente faz aqui, tá, gente? A gente trabalha também com vendas, né? E tal, então tem que testar tudo, que a pessoa quer o aparelho do jeito que era da época, deu para chegar nesse preço, ok? Então, o quarto funcionamento e o quinto são os kits, né? Os acessórios. Para chegar no patamar máximo de preço, são esses cinco fatores, né? É claro que você consegue vender, por exemplo, se você tiver só ele aqui, sem carregador, sem nada, conseguiria vender, porque ele tá numa estética muito bacana. Só que o preço já, né? Já não é aquele preço de escala máxima, né? Já é um preço em escala, né? Já cai bastante. Então, a estética do aparelho é fundamental para quem quer pensar em termos financeiros, em vender. Às vezes a pessoa tem um que era do pai aí, que era do vô, tá pensando em vender, né? Então, você vai nessa linha por aí, né? Seu aparelho tá impecável, né? Com certeza você vai ter um bom valor nele. Então, gente, quase uma hora de vídeo, né? É o que eu queria estar compartilhando aí com vocês nesse vídeo, esse lote que eu arrematei de 14 aparelhos, né? Eu tenho muita coisa bacana aí para estar colocando nos vídeos aí. Caçada que eu fiz aí, que eu ainda não postei os vídeos ainda, né? O pessoal fica pedindo, ponto com, posta essa caçada, né? Quando você vai procurar os aparelhos, né? Eu vou estar colocando no canal aí, tá, gente? Só me dá um tempinho aí. Ok, agora estou voltando a colocar vídeo aí de novo no canal. Eu tenho muita coisa aqui para estar mostrando para vocês, muito aparelho assim, que teve pouca tiragem de venda, né? Eu tenho muita coisa bacana aí, tá? Então quem não for inscrito no canal, se inscreve, né? Dá um joinha se gostou do vídeo. Desculpa aí o jeito que eu fiz o vídeo, meio longo, sou um pouco desastrado, mas né, a intenção é você estar compartilhando e dando esse tour aí ao passado junto com a gente, ok?
Eu sou o ponto com da relíquia do celular. Que a paz do Senhor esteja com todos vocês.